Fez boa viagem? Como está minha mãe? É bom que o médico veja ela logo. Obrigado por ter me avisado. O que é que você acha? Vou dar uma olhada. Butcher. Veio sozinho? Não. Trouxe o médico para ver minha mãe. O senhor viu a gente chegar? Pensei que pelo menos numa hora dessa tua mulher pisasse aqui de novo. Não pensei que fosse tão grave. Por que o senhor não me avisou? Tem quem avise. Meu neto, como vai? Telcinho vai bem. Foi tua mulher que botou esse nome, não foi? Eu não vim aqui para discutir esses assuntos. É bom que você saiba que o sacrifício dessa visita não vai mudar coisa nenhuma. Nem para a coitada da tua mãe. Muito menos para mim. Primeiro eu quero saber o que é que o médico tem para me dizer. O senhor não vem? Conheço o caminho. Existem umas 30 maneiras de fazer um moleitãozinho, doutor Carlos. Mas a melhor é essa mesmo que o senhor é servido. Foi zangado na hora. O que é melhor? Tem pipoca na carne. O senhor quer dizer cisticercose? Dizer pro meu pai que pipoca é doença de suíno e transmissível ao homem é perder tempo. Desculpe o roceiro, doutor. Mas olha, eu não acredito mesmo, não. Esse moderno fica inventando uma porção de doença só para atrapalhar a vida da gente. Carne de porco é mais gostosa mesmo é com pipoca. Se eu fosse acreditar em tudo que se diz por aí, não chegava inteiro os 70. Olha, em todo ponto de vista, o mais difícil mesmo é a gente colocar certas coisas na cabeça dos próprios filhos. Tirar das outras pessoas. O senhor é um homem privilegiado, cara. Olha, se todo mundo fosse como o senhor, eu perdi o meu emprego de médico. Graciana, tem esperança? É preciso ter fé. É. Quando o doutor disse que é preciso ter fé, que a coisa não está boa. Ele é servido. Não tenha medo da pipoca, doutor. Ninguém morre na véspera. Isso foi sempre assim. Rédea curta para todo mundo. Só ficava manhoso quando ia emprenhar alguma mulher. Essas pobrezinhas da colônia. Pô, você devia deixar essa amargura de lado, né? Meu pai também não foi nenhum santo. Você diz isso porque não sabe o que minha mãe sofreu. Essa que está aí servindo à mesa é minha irmã.
filha só dele, como muitas que tem por aí. Para minha mãe só restou mesmo cuidar da casa, dos porres e das ressacas do marido. E não pôde ter mais nenhum herdeiro, somente esse seu amigo que está aqui, doutor Fernando Pacheco, advogado em brilhante decadência. Foi meu avô que construiu essa casa, doutor. Botou tudo em seu lugar certo. Nada pra boniteza. Mas ela é que nem madeira de lei. Quanto mais velha, mais forte. 8 anos já corria tudo isso aqui, sem medo de assombração. O senhor acredita em assombração, não é? Quem já não acreditou um dia nisso, coronel? Cada batente tem a sua história. E eles falam. É só prestar atenção. Meu avô castigou muito negro e muita negra. Se ele não acreditava no que o escravo estava dizendo, chicote no lombo. Aí saía do jeito que ele queria. Bom, mas com as negrinhas o negócio não era só chicote, não é, coronel? Entendo o que o senhor quer dizer. Mas meu pai não negou fogo de jeito nenhum. Nem eu. Mesmo depois da escravidão, continuou mesmo. Muito forte. Sei que isso aqui está meio gasto. E precisando de fazer algum reparo. De vez em quando, vem gente da cidade querendo comprar a fazenda para fazer um hotel. Essas besteiras de turismo. Mas meu avô não vendeu. Meu pai não vendeu, nem eu vendo. Só não sei o que o meu filho vai fazer disso aqui. Mas sei também. Quando ele botar a mão no grotão, eu vou estar morto há muito tempo. Tá vendo essa cela? Foi feita para ele botar a bunda em cima. Mas nem com o cavalo mais manso tinha jeito. Era subir, chorar. O senhor mesmo falou, coronel, cada coisa em seu lugar. Eu mesmo nunca montei a cavalo. Foi aqui que eu derrubei minha primeira empregadinha. Uma negrinha, não é? O mais curioso é que ela foi contar pro meu pai e ele quase morreu de rir. Pra ele eu já era homem feito. Desde esse dia ele passou a me chamar mais amigo pras tarefas da fazenda. Até meu irmão mais velho passou a me respeitar. Todo mundo ficou sabendo que eu tinha sido escolhido como um novo dono do grotão. Sabe, doutor? Meu avô e meu pai tinham uma coisa. Não admitia divisão de terra. A escolha foi no dia dessa fotografia. Eu sou esse aqui do lado velho. E a assombração da negrinha? Ela anda por aqui? Ou tá rezando lá em cima? Não foi o senhor mesmo que disse que era preciso ter fé? A casa tá rezando.
Coitada da cena, doutor Carlos. Um anjo de tanto sofrimento. Também levou para mais de 20 anos com a dor de cabeça. Que não teve remédio nem reza que curasse. Depois descobriu que era por causa da cabeleira. Pai. O cabelo caía muito. Toda vez que um passarinho carregava cabelo, dava uma dor de cabeça danada, doutor. E só parava quando o filho encontrava um ninho e lhe manchava. Embora ele vai sentir falta. Acho melhor vocês ficarem alguns dias. Pode não parecer. Mas o velho tá abalado. Você não conhece. A gente nunca sabe o que ele tá pensando. Depois o Delcinho não pode perder a aula e você tem seu trabalho. O vovô disse que vai me casar, acabar de amassar boi. Ah, e arrumar uma namorada bem bonita pra você. Só que seu pai não vai deixar você ficar. Se ele não deixar, por que você não vai com a gente? Assim você não fica sozinho. Pai. Tá vendo como ele não cai na realidade? Cavalo, boi, onde? A gente precisa salvar o que resta. Fernando, com a morte da sua mãe, você precisa tomar uma atitude definitiva. Calma, amiga. Eu vou até a cidade com o carro. Vou passar no cartório. Se tudo estiver como estou pensando, a gente já pode ir embora. Eu gostaria que você fosse mais objetivo nesse inventário. Eu não quero ficar nem mais um dia aqui na fazenda. Delcinho, tá na hora de tomar banho. Vem. Quando é que o senhor vai pra cidade? Qualquer dia eu vou visitar você. Né, Pachequinho? Delcinho, isso lá é nome de homem.
acostumando com a cidade grande? Na minha terra, em primeiro lugar, costuma-se dizer. Bom dia. Bom dia. Aqui a gente nem lembra, cara. Aqui é cada um pra si, Deus pra todo. Hoje, quando acordei cedo da casa do meu filho, não vi ninguém. Então, quando é que vai alcançar o céu? O coronel leva tudo muito a sério. A vida não é só trabalho, coronel. Pois na fazenda não é assim, não. Se pega de sol a sol. Não tem moleza, não. Cidade não tem dono, coronel. Aqui quem não se vira, ó, acaba falando sozinho. Pois olha, mestre. Homem como eu não fala sozinho. Mas precisa saber escolher, hein? Ah, até logo. Ó, ah, coronel. Qualquer dia, você tem que vir comigo lá no topo pra ver como é esse fazendão. É, qualquer dia. Trouxe pra você. Quem é que é? Ah, você não vai adivinhar. Abre, abre. Oba! Esse é pra você ajudar o avô a tomar conta da fazenda. Você tem que morrer. Você é um bandido. Boa tarde, dona Miriam. Boa tarde, seu Totônio. Dá uma mãozinha? Serviço de mulher. Já recebeu carta do marido? E nada, coronel. É.
Esses homens hoje em dia saem de casa com a desculpa de melhorar de vida e andam perdendo a cabeça. E se ele não voltar, a senhora vai trabalhar a vida toda pro meu filho? Não diga isso, coronel. Ah, você agora vai montar no cavalo velho. Vamos pra cocheira. Na sua idade, o senhor já devia estar fazendo um pequeno regime. Eu estou falando com o senhor. Dona Mirtes, sua carne, ó, está daqui, da pontinha. Obrigado, coronel. Imagine Dona Mirtes lá na fazenda preparando um churrasco bem sangrento. Desse de retemperar o homem, hein, Pachequinho? Hã? O homem come. Quanto mais gorduroso, melhor. Ó, Tamuque. Meu pai, o menino ainda não tem idade para essas extravagâncias. Não foi isso que teu avô me ensinou. Olhe para mim. Quem é que disse que eu tenho 70 anos? Hã? Dona Mirte, a senhora acha que eu tenho 70 anos? Seu Totonho, o guardanapo. O senhor só trouxe essa roupa, meu pai? Só por causa de uma gordurinha. Fernando, você precisa levar seu pai no alfaiate. Nunca ninguém disse que eu devia vestir. Seu Totonho, nós estamos querendo ser gentis com o senhor. Então por que é que não me deixam no meu canto sossegado? O senhor não sente vertigem, não é, coronel? Mestre, quem sente vertigem é mulher de barriga. Então segura a rédea aí, coronel. Vamos lá. Nem imagina. As terras do meu avô foram maior que tudo isso. Opa! A minha distração no domingo é essa aí. O senhor quer dar uma voltinha? Onde é que está a casa do meu filho? Ah, é por aqui, coronel. Faz favor. Faz favor, coronel. É ali, tá? Como traz pra pé? Vem
grande a coluna. Mas, doutor, deixa eu ajustar melhor isso aí, né? Olha lá, hein, coronel. Cuidado, a moça é casada, hein? Pode deixar, mestre. Nesse assunto nunca pisei em falso. Essa dona tem muito verniz por fora. Se tirar uma lasquinha, descasca inteira. Sabe, eu não acredito nessa história de marido, não. Se deixou uma dona dessa, ou arranjou outra, ou não deu conta do recado. Opa, cuidado aí, coronel. Olha, coronel, parece que seu filho está saindo de casa. É lá, aquele carro azul. Ele. Esse eu não deixo negar raça. Aceita. Aqui não tem respeito. Depende das pessoas. Eu preciso saber conviver com os outros. Oh! Eu contei que meus amigos lá da escola querem conhecer o senhor. Eles não acreditam que o senhor come um quilo de carne de uma vez. Só que hoje não estou com fome. Homem não sente fome só de... O senhor fala com o menino como se ele tivesse 20 anos. Pra qualquer coisa vocês falam idade. Pra mim não conta. 20, 50, 70 é a mesma coisa. Homem que é homem sente sempre as mesmas coisas. Meu pai falava comigo sempre de homem pra homem, desde menino. Nunca fugia das conversas que a gente precisava ter. O senhor sempre insiste em bater na mesma tecla. Que conversa chata, pai. Não falei que a gente ia se entender? Lá na fazenda tem um capataz que era como eu. Não gostava de conversa fiada. Ia direto nas coisas. Se levasse um desaforo, podia até aguentar um certo tempo calado. Depois, era bom não vir com tentação pra cima dele. Fosse caso de briga ou de mulher. Criança não entende dessas coisas, coronel. Não tô falando só pro meu neto. É pra quem quiser me ouvir. E se puxou minha raça, entende sim. Tem que topar briga e não admitir desprezo de mulher. Não aguentar indireta de ninguém. Vai ficar, não vai? Roupa bonita, roupa feia, comida vegetariana. Aqui, ó! Ô, sua pai! Mexeu com meu braço! Eu não ponho mais as mãos em você. Eu te corto de relho. Solta meu braço! Vamos, pode a outra! Pode, pode! Mexeu com meu avô, eu mato! O que é que tá acontecendo nessa casa? Ele volta, ele volta, ele vai voltar, sim! Você rasgou minha camisa. Onde é que tá o botão da minha camisa?
Você está rindo desse jeito? Olha, pode deitar, vovô. Porque as coisas não estão acontecendo com você. Essa é boa, né? Carmo, eu vim te pedir uma opinião, viu? Eu não sei se o Félix está sofrendo. Se está precisando ser internado, fazer um exame, qualquer coisa. Quer dizer que ele passou a mão na bunda da Mirtes mesmo, né? Olha, o hospital que recebeu teu pai vai ter que pôr todas as enfermeiras de molho. Tá vendo, vovô? A saúde está no armazém. É preciso comer bastante, se alimentar bastante, para nunca perder o vigor. Viu? Falta muito, doutor. Fiquei dizer, hoje está grande, hein? Ô, Carmo, você não acha que seria melhor você fazer um exame completo dele? Bom, se você conseguir que ele deixe, imagine só o que vai acontecer. Quando ele descobrir que você está querendo dividir a fazenda. Pior que ela está alienada até o fim. Que eu não estou conseguindo arranjar jeito de tirar o Félix de casa. É, você e Urbina ficam cheios de dedos, ficam fazendo rodeios. Diz logo o que tem que dizer e pronto. Mas cedo ou mais tarde ele vai ficar sabendo, né? O Félix está muito ruim mesmo. Não tem mais vontade de viver. O contrário do teu pai. O senhor conhece alguma Dona Mirtes? Dona Mirtes, não? Ah, não, desisto. É? Desisto. Realmente eu desisto. Você está levando muito na brincadeira. Eu estou levando tudo muito a sério. Não é agora que ele vai se modificar. Gente assim não gosta de ser mandada. Só muda depois de morto. E o que é que eu faço? Eu já cansei de dizer para você. O que teu pai tem é que esse velhinho não tem mais. Vontade de viver. Vai ter que arrumar uma companheira. Sei lá, na cidade, ou lá na fazenda, ou qualquer lugar. Por uma coisa certa. Assim é que não podemos continuar. Você e a Urmina vão ter que aceitar esse fato. Eu até seria capaz de tentar ser amigo dele. Família Pacheco de onde, coronel? Tem muitos. Mas eu sou bisneto legítimo do velho Pacheco. Francisco Pacheco do Grotão. Gente de raiz, não é, coronel? É. Aliás, existem tão poucos hoje em dia. Eu sou dos Alcântaras de Goiás. Família que está se acabando. Fiquei viúva. Sem filhos. Só ela. Alguma de sua preferência, coronel? Gosto muito de tempero forte. Aí, mestre, brincando de prendinho, hein? Posso convidar as meninas para brindar em homenagem aos Pachecos, coronel? Ah, oh, okay. Vai, já foi, coronel. Eu prefiro cerveja preta. Aquela menina ali em pé me lembra a Maria Chica. É a Coló. Fruta nova de tempero forte. Oi, Coló. Coronel, doutor Antônio Pacheco. Mas senta perto dele, meu bem. Ah, mas coronel, o senhor estava me falando da Maria Chica. Ah, continua, continua, por favor, coronel. Foi uma baiana que apareceu lá pros lados do Grotão. Alta, esguia, com as cadeiras que pareciam uma potra braba. É uma potranquinha nova. Não aceitava cabresto. E dizia que nenhum homem dominava ela. Por onde passava, ia desmanchando casamento e noivado. Só defunto,
deixou três. Aí depois que conheceu aqui seu Totó em Pacheco, acabou-se a brabeza. Mas desapareceu do mesmo jeito que apareceu, de repente. Foi a melhor mulher que conheci em toda a minha vida. De tanto comer pimenta, virou pimenta ela toda. Melhor que a Virgis, coronel. Essa não me aborrece mais. Me deu o troco, leva na hora. Você me conhece. É, dona Judite, tome de fibra, tá aí. Mas champanhe. Mais champanhe, Onofre. O coronel quer brindar mais. Mais champanhe. Gosto mais de cerveja preta. Coronel, não solta a bexiga, não. Eu? Posso pedir uma coisa diferente? Porque essa gasosa me dá azia. Sendo do seu agrado, peça o que quiser. Ah, trago um coquetel especial da Cosmo. O senhor dança, coronel? Pedido desse jeito, nunca recusei. Posso tirar o sapato? Se não tiver medo dos pisão. Resolvida a fazer uma coisa. Vou falar com a dona... Judite? É, Judite. Antes de voltar pra fazenda, acho que vou passar um dia aqui. Tá naquela casa que eu não fico mais. Que casa? Do meu filho. Você me aceita aqui? Sua mãezinha deixar? Quem? Dona Judite. É que a gente tem mania de chamá-la de mãezinha. Ah, não se incomode. Eu conheço um jeito que vai fazer com que a mãezinha deixe. Coló. Que apelido. Se você for comigo pra fazenda, eu vou mandar fazer um açude de água bem clarinha, só pra você tomar banho. Você quer, Coló? Atenção. Eu não sei bem dizer como é.
Você está entendendo? Se nós perdermos o controle sobre ele, o negócio do inventário, a gente não resolve nunca mais. Eu sei, Fernando. É que se você fosse um pouco mais decidido, tudo isso estaria resolvido há muito tempo. Tá bem, tá bem. Você é quem resolve. Ele não volta. E depois eu acho que você está levando longe demais essa afeição dele pelo Deus. A Chiquinha. Não, eu não acredito, não. Nós conhecemos seu pai. Tá bom, menina. Esquece. Esquecer? Esquecer o quê, Fernando? Esquecer tudo aquilo que nós passamos antes. Mas não tem coisa aqui dentro dessa casa que não tenha sido conquistada como fruto do teu trabalho e do meu esforço. Ele nunca nos ajudou em nada. Mesmo durante o tempo que você teve que ficar lá. Fernando, mas ele não gosta de nós. Eu acho que teu pai não gosta de ninguém. E é por isso que eu não abro mão de um tostão que cabe pra gente nesse inventário. Tá bem, Romina. Na primeira oportunidade eu falo com ele. Deixa as coisas andarem um pouco mais. Que eu acordei essa hora foi quando meu pai descobriu que eu não era mais virgem. Me arrancou da cama e lepe. Meio dia. Onde é que nós estamos? E aquele desgraçado a noite inteirinha. Um beijinho. Beijinho. Eu quero essa casa um brinco. E tem muito fuxico. Só eu sei o sacrifício que eu estou fazendo por causa de vocês. Quem tiver satisfeito já sabe, caminho da rua. Ah, a cerveja preta, Onofre! Ai, eu tenho que pensar em tudo. A noivinha vai usar véu e grinalda, é? Encheu o saco, acaba com a festa de todo mundo. Coló, veja bem o que eu te falei, hein? Você sabe que você pra mim é como se fosse minha filha. Aliás, eu não tenho sido outra coisa pra vocês, uma verdadeira mãe. A gente tá colaborando, mãezinha, mas levantar ao meio-dia tem dó, né? Zuleika! Quieta, né? Como é que tá o banheiro? O banheiro tá muito bem, mas o cheiro de violina não tem, não. Olha que lindo. Eu tinha reservado para minha filha que morreu. Agora são seus. Mãezinha. Hã? Será que vai dar certo? Não sei, mas às vezes eu tenho medo dele, mãe. Porque tem dias que não dá para aguentar. Ah, deixa comigo. Você ainda vai me agradecer. Tá pronto, mãezinha. Eu fiz o melhor que pude. Veste, Coló. Não esquece, hein? Pimenta. Muita pimenta.
Ora, dona Judite, quanto trabalho para um homem tão simples como eu. Ah, não diga isso, coronel. Nada é demais para os amigos. E a Coló, é como se fosse filha minha, não é, Coló? A gente não vai esquecer isso. Como não esqueço a desavença, também não esqueço a gentileza. Ah, coronel, as meninas quiseram fazer uma surpresa para o senhor. É uma lembrancinha muito singela, não repare. Muito bonito mesmo, muito. Ainda levo você na fazenda para ver um bicho desse de verdade. Ah, muito obrigada, coronel. Mas por enquanto a sua casa é aqui. Mãezinha, a gente pode ir descansar um pouquinho. Ah, vocês têm sempre razão, Coló. Não esquece de arrumar as coisas do coronel. Mas sim, senhor. Essa dona Judite tem cada uma. Mas não é que o bicho é parecido com um pingui? É, acho que nunca mais vou ver o doutor igual aquele lá pelas bandas do Grotão. É, Rompinuve. Só no primeiro ano, enxertou para mais de 200 reis. Vem, Coló, vem. Vem. A gaveta de cima é para você, viu? Depois amanhã arruma os cabides para pendurar dos netos, tá bom? Ah, deixa isso para lá. Vem, vem. Eu já vou. Vem logo. Tá bom, mas antes fecha o olho. Não abre, porque eu tenho uma surpresa para você. Tá? Tá não abre o olho, não abre. O que é, o que é? Espera aí. Fica assim. Puxa, o que será? Uma surpresa, já falei. Não olhe. Você só abre o olho quando eu disser pronto, tá bom? Não abre. Ouço a vaca. O que é que você está pensando que eu sou? Ô, Netinho, gastei todo o meu dinheiro nesse presente assim que você me agradece. Eu devolvo o dinheiro. Você está querendo de mim? Isso. Pelo tratamento bondoso que vocês deram pra mim, pra minha Coló,
Eu resolvi fazer uma surpresinha pra vocês. Mas a Coló não me largou a tarde todinha, não foi, Coló? Aí encontrei outro jeito. É só ver o que tem embaixo dos pratos. Ah, coronel! O novinho! Eu estou tão fatada, coronel. Meninas, olha, nós precisamos agradecer ao coronel. Atenção, atenção, meninas. Todas de mãos dadas. Vamos, mãos dadas sobre isso. Atenção. Pro coronel, nada. Tudo! O que é? É! Pique, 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 é hora, é hora, é hora, é hora, é hora, ha, ti, bom, coronel, Cerveja! Mais cerveja, nobre! Coló, vou te dar um filho, Coló. Vou ensinar ele a montar a cavalo, aprender a tirar, enfrentar a tucaia, aguentar bebida e gostar muito de mulher. Vou ensinar ele a ser macho. E vai limpar a bunda com muito diploma. Os Pacheco, Coló, nasceram pra ser homem. Mas um só. Não sei por que castigo de Deus negou a raça. Mas esse não conta mais. Mas o nosso, Coló, vai ser diferente. Vai ter a pele queimada. E gostar muito de beijo de mulher. Tá falando do neto, coronel? Menino bonito tá ali. Mestre, menino bonito é fêmea. Menino macho tá ali. Isso sim. Quer saber de uma coisa? Eu vou buscar ele agora. Vai, não. Cerveja preta, coronel. Tá geladinha, ó. Coló, leve ele pra cima. A ponta corre pela mesa. Bora, vai, netinho, já é tarde. Subir, vem. Antes eu vou dançar a última. Bora, vai. Vem, vou te subir, já tá tarde. Eu vou subir, mas antes eu vou dançar a última. Vem. Onofre, apaga a luz. Senão eu apago a tiro. Viva os Pacheco! Ah.
sozinha. Gente, não vai. Coloca que você não dormiu do meu lado. Você desceu. Você tá mentindo? Você desceu? Paguei o senhor adiantado e mandei buscar a ponta de gado. E não sei por que não deixaram retirar. Quem? Em negócio de família eu não me meto, coronel. Mas em consideração ao tempo que a gente fazia negócio direto, eu vou deixar esse dinheiro que lhe dei como crédito. Mas adiantar mais eu não posso. Manolo, não sei aonde você quer chegar. Sempre fui pontual nas entregas e nunca reclamei dinheiro adiantado de você. Agora vê esse mal-entendido. Fale claro. Quem não quis entregar o gado? Você não tinha minha autorização? Coronel, eu acho que o senhor não está sabendo das coisas. Eu não queria dizer, coronel, mas acontece... A verdade é esta. Daqui para frente, todo e qualquer negócio só pode ser feito com sua assinatura, mais a assinatura do seu filho. É ordem judicial. Negócio de inventário é assim mesmo. É inventário? Eu ainda não morri, morri? Coronel, eu não tenho essa intimidade com o senhor. Mas já tirou umas boas férias, aproveitou bem a cidade. Agora volta para a fazenda e põe mão firme naquilo, porque não está do jeito como o senhor deixou. Depois discuto isso com você. Mas parece que está se esquecendo que tipo de homem eu sou. Não, amigo dos amigos, inimigo dos inimigos. Então vai me dar aquele restante? Nem que eu tenha que buscar aquele gado à força. E olhe bem, Manolo. Com inventário ou sem inventário, com ordem judicial ou sem ordem judicial, com meu filho ou sem meu filho... Aquilo é meu, custou o meu suor. Mas, ou você coronel, esquece que eu sou? Mas, coronel, se eu completar o pagamento, que garantia eu vou ter para receber o gado? A minha palavra, essa que eu sempre dei. E se essa não servir, eu volto aqui e trago o safado do meu filho e vou ficar aí pelo escondido naqueles cantos. Me dá o dinheiro, Manolo. Só com a assinatura do doutor Fernando. Então vou dar 24 horas para ele liberar. Se não... Ele vai ver quem é o pai do doutor. Manolo, nós ainda vamos fazer muito negócio juntos. E olhe, você vai ser meu padrinho de casamento. Thank you.
senhor é um homem de ótimo bom gosto. A senhora não falou o preço ainda. O preço é 400 cruzeiros. É muito. Mas o buquê é oferta da casa. E a sua filha vai ficar lindíssima. E eu disse para quem era o vestido? O 350 eu levo. O senhor vem. Do jeito que as coisas andam, não adianta pedir mais nada. Isso é problema meu. Aliás, meu só não. De vocês que não tratam ele bem. Estes velhos. Então, não. Mas na hora que cisma, fecha a carteira. Não é, Coló? Tá virando é café. Então, quem foi que tirou o dinheiro da minha bolsa hoje de manhã? E por que você não me disse isso? Não está combinado que sou eu que tomo conta das economias de vocês? Quer dizer que a gente não vai ver mais novela, mãezinha? Cerveja preta pro coronel, nobre. Champanhe. Champanhe pro carcamano. Cerveja preta. E a conta corre pela mesa. Mas assim vocês me deixam louca. Olha aí, tudo atrasado. E a Light não perdoa, não. Ela corta mesmo. Acerta o puta tostão por tostão. Ou então ele vai embora. E vai só com a roupa do corpo. É. Colozinha! Colozinha tá aqui, coronel. Até que ia bem uma cervejinha preta, dona Judite. Ô, nobre! Vem, Coló. Vem. Então eu trago um presente e você fica com essa cara. Não tá contente por quê? As pessoas de baixo puxam na minha cabeça. Ah, Coló. Esquece. Vê o que eu trouxe. Abre o presente. Tinho, você não acha que você tá gastando muito dinheiro? Quando eu te levar pra fazenda, você vai ver o que o homem gasta com a mulher que ele adora. Vá. Abre o presente. Veste logo. Quero ver você com ele.
Eu sabia que minha mulherzinha ia gostar. Vou mandar pintar todas as casas do Grotão. Enfeitar a vila com bandeirinha. O padre vai abrir a igreja. E vou mandar planar as estradas. Pra você pisar nas terras que vai ser sua. Ai, imagina só, netinho. Eu vestida de noiva e você de kimono. Ai, a dona Judite vai ser a madrinha. E as meninas lá de baixo vão estar vestidas de azul, de pajem. Ai, o Carcamano vai ser o padre. Você ficou doida, moça? Ai, e o Onofre? O Onofre vai ser o sacristão. Tá mentindo, Melissa. Mãezinha, vem ver o que eu ganhei. Eu sou virgem de novo. Aqui não entra ninguém. Moça. Eu arraso você! Não raja, por favor, não raja, netinho. Você já tá sem dinheiro, já dá pra você devolver. Não raja, não! Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Eu compro 10, 20, 50, mil. Mil vestidos. Eu compro a loja inteira. Compro você. Mil de você! O cavaleiro tem alguma preferência? Moço. Fique sossegado. Vou fazer um bom serviço. Não tenho pressa. Sabe que eu gosto de fregueses como o senhor? Calmo, tranquilo. Vou fazer um trabalho direitinho.
Ah, se todo mundo fosse assim. Mas a vida mudou tanto. Qualquer dia eu vendo esse salão e vou para o interior. O senhor sabe o que são 35 anos cortando cabelo? Ainda bem que tem os passarinhos. Sempre me fazendo companhia. O senhor não gosta de passarinhos? Assim nomeado xerife geral e prometendo cumprir e fazer cumprir a lei. Parabéns, xerife. Nelsinho, dá um beijo no tio Carlos. Já é tarde, filho. Homem não beija homem. E ele não é meu tio. Tchau. Tchau. Mas afinal, o que aconteceu aqui? Você viu só o que o coronel aprontou dessa vez? Agora elas aqui não querem saber mais. Imagina, uma mulher daquelas me telefona, dizendo que eu tinha que ir lá, buscar o velho, imediatamente. Calma, Arminda, calma. Nós chamamos o carro, para ver se a gente pensa melhor. Não foi ideia sua dele ir até lá comigo? Ou você já se esqueceu o que foi que meu pai disse pro dono do frigorífico? Mas você não vai assinar, não é, Fernando? Se é que ele já não assinou. Eu não assinei nada. Eu não combinei com você que eu não faria nada sem antes falar com você. Ah, eu acho que vocês estão exagerando. O velho está num processo de esclerosamento. E isso é normal na idade dele. Eu acho que vocês precisam ter agora é muita paciência. Mas você vai com o Fernando. Porque sozinho ele não vai. Olha, eu vou sozinho. Você não percebe que a oportunidade que eu tenho de enfrentar meu pai pela primeira vez? De ter a conversa com ele que eu nunca tive? E depois ele está nessa situação, como o Carmo disse... A gente tem que ter cuidado com ele. Olha, Fernanda. Se ele entrar aqui, eu saio. Saio eu e o menino. Faça o que você quiser, Arminda. Eu não posso deixar meu pai nessa situação. Ah, eu vou te levar para sua casa. Depois eu falo com a senhora. Primeiro eu quero falar com ele. Meu pai, você vai comigo embora? Vai embora coisa nenhuma. Você veio aqui, agora vai ficar. Tira a mão de mim.
nosso dinheiro. 100, 200, 300, 500. Eu quero dinheiro. Hoje é de alegria. Muita champanhe. Isso, coronel. Isso mesmo. Senta aí. Champanhe? Então dança com o mano. Dança que eu pago. Eu pago.
me acontecer alguma coisa. Lá na gaveta, na cômoda, tem um documento. Registra ele logo. Outra coisa, Golo. Ensina ele a montar. Homem que não anda a cavalo não pode ser dono de fazenda. Golo, eu tô com os pés.